E aí, meu povo, tudo bem? Eu vou trazer o segundo episódio da nossa série de pack de edição. E dessa vez aqui eu vou estar disponibilizando na descrição do vídeo um pack de efeitos sonoros. Sonoros são aqueles sonzinhos que aparecem no seu vídeo, que tipo, faz uma animação, aparece uma animação no seu vídeo. Você coloca o som pra deixar mais animado. Ou você pode usar pra fazer sua intro ou colocar como fundo da sua... não, né? Do seu vídeo, né? Mas então, é um pack bem legal, acho que ele tá pesando 11 megas, 11 megas mais ou menos, ou seja, não é muito pesado igual o outro que eu deixei lá de pack de memes, é um pack leve. Se você não tem um computador muito bom, vai pegar do mesmo jeito, ou seja, não é pesado, então você pode baixar de boa que não vai dar nada. Então, galera, se você quer começar o seu canal como eu, você está começando o seu canal como eu, é muito bom você ter esses packs, pack de memes, pack de efeitos sonoros, pack de imagens, de música de fundo, muitas coisas assim, entendeu? Para o seu vídeo, para o seu canal. Mas então, galera, eu só queria deixar isso mesmo. Se você gostou, deixa o like. E galera, se inscreve no canal de novo, se inscreve no canal que é muito importante, divulga o meu canal para seus amigos, que é nóis, valeu, fui!